Então vamos lá, bem-vindos a mais um vídeo. Esse vídeo aqui é ensinando vocês a instalar uma placa vídeo no computador de vocês. Antes de qualquer coisa, gente, vocês vão receber a caixa. A caixa sempre vai vir com guia de instalação e o manual do usuário com as informações necessárias para você instalar. Se você tiver dúvida, leia o manual. Antes de comprar, você já vai saber se a sua placa é compatível com a sua placa-mãe e tudo mais esses detalhes. E aí vamos atentar sempre a questão de é, da estática, né, de, da gente descarregar qualquer tipo de eletricidade estática que tem no nosso corpo. Estou fazendo isso agora aqui no, no painel metálico aqui, né? E aí vocês vão ver essa conexão aqui, essa é a PCI Express 16. A gente tem ela aqui no computador. Vocês podem ver que ela, pode, ela é até reforçada, né? Aqui já é prata, já é mais soldada, é mais forte. A gente vai conectar ela ali. Vamos que vamos. Vou botar o computador ali em cima até para trazer o cabo da fonte que está lá para trás para a gente conseguir botar. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, acho que é esse aqui de cima. É liberar. Ai, caraca. Tá apertado. Esse parafuso aqui, para liberar esse espaço, que é onde a gente vai encaixar a placa de vídeo ali. E aqui na parte de trás, é onde ele vai ficar a saída HDMI para a gente conectar nosso cabo. Eu usei minha chave para tirar o aperto do parafuso aqui, mas o ideal é que vocês usem uma chave específica, né compatível com essa entrada aqui. Aí vai soltar essa peça, eu vou puxar ela para cima. Já tô com o um espacinho ali que é onde vai entrar esse conector daqui. Vocês estão vendo, beleza? Até para eu aparafusar de novo. Eu vou ter que ajustar aqui no meu gabinete o cabo da bomba, né? Porque senão vai ficar pegando ali no, no cabo a placa de vídeo. Eu não quero isso. Então talvez eu até ajuste isso aqui, e bote de cabeça para baixo pro cabo vir aqui por cima para ficar mais fácil. Vamos ver essa questão aí. E vou ter que dar uma limpadinha nisso aqui também então vamos lá vou conectar aqui e vou mostrar para vocês é só um cliquezinho tá se for compatível vai entrar normalmente eu posso inclusive dar empurrar essa peça aqui ó para baixo ela vem por natureza aqui eu só um empurro de leve já abaixou agora vamos à conexão gente ó a princípio eu acho que foi vocês podem ver que ele fica bem coladinho ali com o meu SSD da Samsung que é o secundário Fica bem coladinho ali também com o SSD da. Não, aquele é da Samsung. E esse daqui é o da Intel, né? Você pode ver que até a construção deles são diferentes. Ele fica bem em cima da ponte sul E aí eu tive que jogar alguns cabos para cá. Esse daqui eu vou ter que dar uma ajustada também. Esse daqui é o do USB 3.0. E vou ter que fazer um, um cable management melhor aqui, né? Mas a princípio, gente, o que eu descobri? Ele requer duas abas aqui também. Mas eu acho que eu coloquei certinho talvez eu trouxe um pouco mais para cá duas abas aí eu vou colocar os parafusos e assim é meio difícil porque não dá para você ver se está entrando lá talvez eu visse aqui por baixo só que olha a poeira e a fonte está ali e aí eu tive até que olhar por aqui né para ver se estava encaixando e aí testei dei uma puxadinha pra cima ele não tá subindo eu fico com medo de fazer muita força na hora de empurrar, mas eu acho que foi, tá conectado. Agora vamos prender aqui, e é pesado, eu fico até caraca, será que vai estragar minha placa manja de tão pesado que é? Mas é isso, vamos conectar ali, aparafusar de novo, pra gente fazer a conexão do PCIe, pra alimentar a fonte. E isso a gente tem que fazer em pé, porque eu tenho que abrir a parte de trás, e eu acho que eu vou passar o cabo aqui por cima para vir aqui ou eu posso trazer ele por aqui para ele vir subindo aqui a gente vai decidir a melhor forma agora é isso gente e tem um, um sério problema né aqui também porque eu, eu não consigo botar essa ventoinha com o dissipador de calor na parte de cima não tem espaço porque ele fica batendo aqui no, no dissipador da do VRM da placa mãe tem dois né tem esse dissipador aqui onde está escrito gigabyte que ele fica embaixo não dá para ver nada por causa do dissipador de calor da, da ventoinha do cooler e aqui em cima não cabe porque ele fica batendo ali e bate nas memórias doideira né e não dá para botar nada aqui na frente também senão daria para gente com, botar tipo um water cooler com duas fãs e botava a fan aqui na frente mas esse gabinete é diferente ele tem uma fan acho que é de 200 milímetros a fan vai daqui até daqui até aqui mais ou menos é um negócio muito grande aqui não dá para acho que, tudo isso em vermelho é ventoinha, é muito grande. Quando a gente comprou, vocês sabem, viver até com problema, né? Tava instalando porque tava agarrando, mas conseguimos resolver. Tá suja, bichinha. A gente tá instalando aqui a placa de vídeo, mas em breve vamos ter que abrir de novo o gabinete para dar uma limpada. Bom, galera, estamos aqui com o nosso Cable Management fajuto, né? <laughs> eu vou deixar pra fazer isso outra hora. Nossa, quando eu fizer o Cable Management aqui, aí vai ficar muito bom de usar. Pode ver aqui. O cabo da placa de vídeo ficou aqui. A gente optou vir pelo meio porque é, ele sai por aqui, passa lá atrás na entradinha aqui de baixo. Vocês não conseguem ver. E aí volta aqui por cima. Deixa eu ver se eu consigo clarear isso. Volta ali por cima. Tá sujo, tá cheio de coisa, mas é isso. É o que a gente tem até para agilizar a nossa questão. Então primeira coisa, vamos botar o cabo de força. Ai, menino. Coloca aqui o cabinho de força. Deixa eu botar. Ai, papai. HDMI. Normalmente dá problema. Ai, já ia colocando no lugar errado o HDMI. Ele vai vir aqui, né? Nesse do meio. O HDMI vem aqui. Nesse do meio. Aí, viram como ele ocupa dois? Ai, porque eu... Ai, então, o bagulho não fica fixo. Aí eu tenho que... Eu acho que foi. Tem mania de fazer força. Ele usa duas abas ali atrás. Só acho que eu tenho quatro, cinco, seis. Tem nove abas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete abas. Sete abas. Beleza, tá conectado aqui. Eu vou conectar os outros cabos e vou ligar pra gente descobrir se foi ou se não foi. O único problema de é ter uma fonte modular, não modular no caso, é. Essa questão dos cabos, né? Que não dá pra eu deixar só os cabos essenciais, que tem uma porrada de coisa desnecessária aqui. Ligar a chave da fonte, né? Pra liberar a energia. Ai, papai! Ligar o monitor. tirar esses Esse não, né? Já ia como Vou deixar isso aqui por enquanto. Meus papézinhos. Monitor ligado. Ah, deu até a luz. Vamos ao que interessa. Ó, oh, o computador ligou. O VRM da fonte já deu luz, ó. Vamos ver, vamos ver. Ô, oh, papai! Ligou, hein? Eita, papai! Vamos ver. Eita, papai! Ó, oh, ó. Oh. Vou até pegar. Eita, papai, velho! A gente já sabe que o negócio funcionou quando vem diferente aqui. Já vê que ele tá numa resolução diferente. Tá tudo no lugar errado, meus arquivos. Ó, aí vai abrir as coisas que eu gostaria de desligar e não conseguir. Ó, você abriu tudo gigante aqui, as coisas desnecessárias, né? Gigante. O Spotify, quem quiser ouvir minhas músicas lá depois que que a gente vai fazer. Primeira coisa que eu vou fazer, botão direito, configurações de exibição. Ó, agora a gente já tem o HDR aqui. Meu parceiro, o bagulho foi. Ó, vocês podem ver, escala 100% recomendado. Resolução da tela 1024x768. Ó, vou mudar para 1920x1080, que é o Full HD. É o máximo que esse monitor aguenta. Mas se eu tivesse um monitor 4K, Ia ter 3640 36, por, por 1920, por 2 ah sei lá, é 4K, ó. Manter alterações? Manter. Só que ele está em 155%, que foi o recomendado, por causa do tamanho da minha tela. Eu quero 100%, ó, já mudou. Já está da maneira que eu uso normalmente. Vamos baixar aqui, ó, já foi tudo para o seu local. Que isso, mano. E aí, como é que a gente faz? Ó, vou voltar aqui em configurações de exibição, elementos gráficos. Ou melhor, vou lá em. Ah, no meu negócio. Ai, calma aí que eu vou ver agora. Ih, ó, piscando. Ó a tela piscando. Ó, a tela piscando. Será que ele instala os drivers automaticamente? Ó, definições da Nvidia, meu parceiro. Tá estranho essa logo aí. Ó, painel de controle NVIDIA. Ó, já foi. Já instalou, já reconheceu. O bagulho tá fruindo, né? Primeira vez que eu instalo uma placa, gente. Então, ó, ó já instalou os bagulho. NVIDIA Control Panel foi instalado. Confira. Vamos confiar. Ah, porra. É, foi instalado. Confira. Cliquei aqui, aqui para conferir. Aqui eu vou concordar com o contrato de licença depois que eu ler. Tá tudo em inglês. Vou dar uma lida, vou concordar e continuar. Vamos ver se vai aparecer. Ó, Painel de controle NVIDIA. Tá instalado. Versão 45671, um GeForce GTX 1660 Super. Cara, gente, a princípio tá instalado. Aqui é muita coisa a gente aprender, que é a primeira vez que eu instalo uma placa de vídeo dedicada. Fazendo um resumão de novo, coisa simples. Você vai ver quantas abas necessitam da tua placa de vídeo. A minha necessitaram de duas, então eu precisei tirar as duas abas aqui. Usem chave de fenda. Faz a conexão no PCI Express correto. Aqui o meu é o PC Express 16 e eu notei que tem dois, é, dois cabos PCIe, porque eu consigo fazer SLI, é, é, SLI no meu computador com AMD. Com o NVIDIA, eu acho que eu não consigo fazer ray tracing ou, ou dual. No caso, é nem SLI, é o é Crossfire da AMD. SLI eu não sei se eu consigo fazer com essa placa-mãe, porque essa placa-mãe é para Intel, não, não é para AMD. Então eu não conseguiria nem botar um processador AMD nessa placa. É, teria que ser um processador AMD. Ou não sei, eu tô falando besteira e, e se eu comprasse a placa de vídeo da AMD... é, eu acho que é isso. Eu acho que eu poderia botar uma placa de duas placas de vídeo da AMD e fazer o Crossfire. Mas o SL eu não consigo porque essa placa mãe não é compatível. Por isso que tem dois PCIE, porque dá para botar duas placas de vídeo aqui. A outra eu colocaria aqui embaixo, ó, vocês podem ver. E ele não é nem tão reforçado quanto o primeiro, mas tem. Então aí se configurou lá, é, confirmou se estava encaixado direitinho. Eu tentei puxar não sair. Tá confirmado. Mas normalmente aquele, aquela bazinha que eu mostrei para vocês dá o clique. Então quando deu aquele clique você sabe que, que conectou. E aí faz a conexão aqui do PC. E é, algumas precisam dessa, desse adaptador aqui, isso varia da fonte, pelo visto. Eu não precisei, mas tem esses negocinhos aqui e ali, mas não precisei, ainda bem. E é isso, tá instalado. Agora a gente vai fazer os testes para vocês. É, o teste no, no, no jogo que vai ser mais fácil de fazer vai ser o, o League of Legends, porque é o único que aparece o FPS pra gente. Mas... A princípio, vamos ver a questão de edição de vídeo, de vídeo renderização também que a gente faz. E é isso, gente. Esse foi o, foi o vídeo de como instalar, né? O review também, de, um pouquinho da placa de vídeo da Nvidia GTX zero Super e se inscreva no canal, dá seu like e compartilha e deixa seu comentário aí se você tem, se você acha que vale a pena. E questão de preço: R$ reais Vale a pena? Não, a princípio, não vale a pena pagar o que está custando. Teve uma baixa de preço esses dias, pô, achei ótimo, mas não vale a pena. A não ser que você seja o tipo de pessoa que vá fazer dinheiro com placa de vídeo. Aí não interessa a época. Se tá caro ou tá barato. O importante é que você precisa. É, pode e vai fazer dinheiro. Então esse é o ritmo. Então, deixa o like aí.